Fabiana Landim. Bem-vindos ao meu canal! Hoje eu tô aqui, gente, pra fazer um vídeo que vocês amam, com pessoas assim, que vocês devem amar, que eu sei. Amei. Eu tô aqui, gente, olha, com a Mari Menezes. Oi, gente! Com a Poli. Oi, vocês me conhecem, prazer. Eu! Com a Lu. Oi, gente! E a Gigi. Oi, gente! E hoje o desafio é tudo que você comer, eu vou pagar a cegas, tema festa de aniversário. Então aqui, gente, tem coxinha, kiwi, bolinha de queijo, Coca-Cola, água, cupcake, brigadeiro e bolo. Comer é muito bom. Detalhe, e tem bom. A Sofia aqui também! Oi, gente! Ó, ela vai anotar, gente. É, eu vou estar por trás anotando o que, que elas vão comendo pra depois, no final, a gente saber quem vai ser a vencedora. E porque também a gente não cabe 6 pessoas nessa mesa. Exato. Então... E tem as mães aqui também! Eu tô preparada pra comer porque é em dólar. E dólar é mais dinheiro em real. São coisas bem difíceis de fazer. Ganhar dinheiro e comer ainda. Pra mim é a coisa que eu mais gosto. Tem que comer. Cada uma vai ter 3 minutos. Só a vencedora que vai ganhar o dinheiro, não é tipo assim, ai, eu perdi, mas eu vou ganhar o dinheiro que eu comi, entendeu? Então, olha, gente, eu tô com medo dessa luz aqui, tá prejuízo. Amiga, você vai ter prejuízo, relaxa. Que medo. Se as mães estão na esperança de comer alguma coisa depois, pode tirar o cabelo da chuva. É, deixa pra nós. Coxinhas pra mim. Não, não. Muito pra vocês, galera. É coxinha. 3 minutos não. Pra cada uma é muito tempo, vai dar pra comer tudo. Mas deixa eu ter uma dúvida. Vai ser 3 minutos todo mundo junto? Não, não. Cada um tem 3 minutos. Eu começo. E é um. Obrigada. Vai lá, 2 ou 1 pra começar. 2 ou 1. 2 ou 1. Tá, mas aí, qual que é o vencedor? Quem primeira? Primeira. Eu sou a primeira. Primeira. 2 ou 1. É tu, moleque. Você. Agora é segunda. De novo. 2 ou 1. Tu. Você. Ah, então eu sou a quarta. Eita! 3, 2, 1 e. Vai, Gigi! Vai, meu Deus! Meu Deus! Gigi, tá gostoso? Tá bom? Gente! Gente, a Gigi tá com 2 bolas na boca! Nossa, Poli! Entende o que você quiser. Vai devagar, a gente vai passar mal. Presta atenção. Água? Não. Eu sou brasileira e eu não desisto. Gente, você é maravilhosa, muito obrigada. Passa pra publi. Só o bolo é do Sodier. E os docinhos e as coxinhas e tudo mais. O Sodier é o melhor negócio do Brasil, de tudo. É verdade. Sodier. É real, publi. De real. Sodier recebido. Recebido Sodier. Detalhe, Sodier Metro Oeste, porque tem 2 aqui, mas a boa é a Metro Oeste. Então tem que Metro Oeste, um beijo pra vocês. Me nota também. Come, meu devagarzinho. Deus, devagarzinho. 30 segundos, 30 segundos. Tá mal, amiga. Respira. Que tal? Se respira, colocar amiga. Tudo na boca até antes de dar o segundo da boca. É, mas bota tudo na boca. Conta com as bolinhas de queijo. Gente, as mães vão bloquear os filhos do meu canal. Amiga, tá gostoso. Fala pra gente. Tá vai, bem. Vai. Agora é a vez da Mari, a gente já tá com o cronômetro. Então... Cronômetro. Então, bora lá. Eu tô nervosa, calma aí. Você tem alguma estratégia? Tá me dando ansiedade, é, tipo... O ruim é que não dá pra aproveitar a comida, gente. Porque você quer comer, tipo assim, pra ganhar, sabe? Vai. Você come isso... Peraí, você tem alguma estratégia? E eu tô me vingando da Mariana agora. Eu só quero comer pra você. Você tem estratégia, Mariana? Eu tô com muita fome. Não, não dá dica pra ela. Não, é legal falar estratégia.
estratégia se ela quer comer tudo de uma coisa só. Você quer comer, tipo, 10 cupcakes ou você quer comer um de cada? Amor, é pra comer tudo mesmo, é pra aproveitar a comida, que eu tô com bastante fome, pra ganhar também, porque eu tô com tanta fome que eu acho que vai ser de boas. Essa então bora lá. Comer muito, vamos lá. Vai lá. 3, 2, 1 e... Vai. Valendo! Meu Deus! Senta, senta. 3? Vai, meu amiga. Deus do céu. Gente do céu, é a pior coisa. Nossa, não. Olha, olha a velocidade. Meu Deus. Não me julguem. A Rony vai dar um soco na mão dela. Ai, que nojo. Tirou pra fora, vai comer de novo toda a baba. Ai, que nojo. Tudo tem limite, né, gata? Ela vai fazer ela ali. Ela não vai comer nada porque ela tá rindo. Então, ela... Gente, olha o que ela faz. Engole, Mari. Engole. Bebe a coquinha. Pegou uma coca. Mais caro que eu fiz. Eu queria saber quanto custava cada um. Eu ia só no carro. Calma.
Eu pegava um cupcake. Respira aqui. Tá todo mundo não apostando no cupcake. Eu vou pegar o cupcake. Ai, que raiva. Pô, ela tá indo super bem, cara. Ela tá indo pra caramba já, amiga. Relaxa, nossa, tá? O seu dólar tá guardado. Não, e ela mastiga rapidinho já. É, não, tá indo, indo. Dela era pequeno. Gente, ela não passou fome, eu prometo, aqui em casa hoje. Minuto, um minuto. Pega outra coisa, pega outra coisa. Pega um cupcakezinho, um brigadeirinho. Um bolo. E daí você enfia tudo na boca. Quanto tempo tem? 48, não tem. Tem muito tempo ainda, Luísa. Gente, a Luísa tá indo muito. Mas a Luísa é concentrada, porque eu e a Mariana, a gente só deu risada na hora de comer. É. Ela não tá falando um A, ela não tá respondendo ninguém, ela tá fingindo que não tá escutando ninguém, e só tá comendo. E quase vomitando. E come. E ela já deu uma ânsia. Vai, Luísa. Respira. Calma. Então, a gente tá com medo dela dar uma vomitada, então. Não vai ter como eu e a Poli fazer isso. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Respira. Papelzinho. Cocodilo aqui, gente. Você já viu cocodilo? Já bateu na nossa porta, menina. Eu já. Já rasgou a nossa tela. Ele já rasgou a nossa tela uma vez que eu falando do jacaré, uma vez que ficou na nossa. Lá fora, só que não é nessa casquinha, na outra. É que, gente, no Brasil é zero normal ver jacaré. É, pelo menos eu moro, né? Chega! Chega! Agora é a vez da Poli e eu que vou cronometrar a cronometra pra ela. Então, bora. Eu já vou avisando que todos os desafios eu sempre perco, porque eu como muito devagar. Nossa, gente, então, a Poli é bem ruim. Você já pode preparar que não vai ser nada emocionante. Eu vou ficar 2 horas mastigando mesmo. Sério? Isso. E a Poli perde a Mari. E... Nossa, nossa, eu fiz. Chamou de muito ruim, cara. Nossa senhora, ela chamou de ruim mesmo, vai. Triste. Eu fui muito ruim? Não. Se a bebida foi muito, você é a única que bebeu até agora. Vai, Calica! Vai, tirando a Gigi! 3, 2, 1, já! Eu vou no cupcake. Ixi, gente, esse cupcake tá bom. Nossa, ela comeu um cupcake tão fofo, né? A primeira mordida, a gente comeu igual uma troglodita. Loucura, loucura. É quando você quer começar a rir. Aí começa a rir pra você ver. Tem que fazer ela rir, gente. Dá uma risadinha! Já pensou esse cupcake vale R$1.000 com a bolada? Não, já pensou esse cupcake? Já pensou esse cupcake que vale tipo 50 centavos de dólar? Eu ia dar. Você já pensou a bolinha de queijo vale 50 centavos? Mano, imagina isso aqui vale 30 centavos. Não. Gente, dá pra ver que a bolinha de queijo tá boa porque quase acabou. Nossa, tá, você tá comendo rápido até. Você falou que come devagar. Eu não tô mastigando, tem muito mais. Amiga, sua louca! É muito molinho o cupcake. É, o cupcake é muito bom. Eu acho que é difícil, tipo, esses aqui, ó. É. Quanto tempo ela tem? Gente, ela tem 1 minuto. Gente, a Poli tá amassando, viu? Ela tá tomando igual um remédio, olha isso. E toma um banho d'água. Nossa. Ai, que horror. Já foi quanto? Estreguei aqui. Tá, tudo bem. Ela, mas imagina a gente que pegou coxinha, kibe, brigadeiro, bolo com morango. Ai, cara. Misericórdia, respira. E ainda bebeu água de uma vez, né? Nossa, gente, eu bebi água de uma vez, eu não tô sentindo. Ai, eu quero gravar mais 10 vídeos depois desse, que eu adorei, gente. É muito bom. Muito legal. Tem vezes que a gente faz com só de McDonald's, só de Taco Bell, só de Chick-fil-A. O que é Taco Bell? É taco. Taco mexicano. Nossa, imagina a gente comer no McDonald's amassando. Eu ganhei do McDonald's. Um minuto. Cada vez que vocês vierem pra cá, a gente pode fazer um tema diferente. Essa vez foi festa de aniversário. Isso. Ai, meu Deus. Comentem aí embaixo qual é o próximo tema. Meu Deus! Exato. Gente, a Poli falou que não ia focar nos cupcakes. Tá focando nos cupcakes. 20 cupcakes. Tá vermelha. Tá. Olha a orelha dela. Dá um foco. Gente, ela tá vermelha. Ela ficou vermelha. Tá muito fácil os cupcakes. Eu fiquei toda vermelha também. 30 segundos. Que susto. Bebe água toda. Vai, vira. Ai, a água tá cheia de bolo já dentro. Mas eu sou brasileira, eu não decido jamais. Minha vez, gente, eu não vou tentar focar nos que eu acho.
acho que é bom, eu vou tentar os que eu quero mesmo, entendeu? Porque... ai, tô funcionando. Ela quis dizer que ela não vai focar no que ela acha que tem um valor bom. Ela vai focar no que ela gosta de comer. Você acha que o cupcake vale quanto? Já vou pegar ele aqui assim. Cara, eu vou falar. Eu acho que vale com 100. Eu acho que vale 5, velho. 100 esse? Posso falar o que eu pensei? Vai, depois vai lá. Quando eu comi o bolo, as meninas já tinham falado. Não vai de olho grande, porque o grande pode ser o que é de menos valor. Depois que eu comi o bolo, eu me arrependi. Ah, porque pode ser tipo 1 centavo de dólar. Mas eu não ia comer, porque eu não curto muito isso. E também eu fui do que eu gosto. Eu posso falar? Eu nunca como cupcake na minha vida. Só que isso aqui, eu demorei o mesmo tempo pra comer um kibe que eu comi 3 cupcakes. Porque o kibe, você fica... É bem lesado. E isso aqui, cara, metade é chantilly. Botou na boca, derreteu. A outra metade, você dá 2 mordidas, você já mete água pra dentro. Então vamos lá, vai rapidinho. Quanto você acha que vale cada um? Tem que ser rápida, vai. Eu acho que esse vale 10 dólares. Esse daqui vale 20 dólares. Esse daqui eu acho que vale 40. Esse... 50, o kibe, 2 e a bolinha de queijo, 1. E a bebida? Ah, a Coca-Cola eu acho que vale é igual. 3 dólares. E o melhor é que ela não comeu nenhuma coxinha, ela só comeu a bolinha de queijo. Mas na cabeça dela vale 1 dólar. Vai lá, Mari. E você, qual desses você acha que vale mais? Eu acho que vale mais, agora eu tô começando a ver aqui a coxinha. Ninguém comeu coxinha, gente. A Poli, qual que você acha que vale menos? Eu acho que o que vale menos é o que a gente mais gosta. Eu iria falar que a coxinha vale menos. E você, Lu, qual que você acha que vale mais? O cupcake. Uau! E você, Fábio? Eu acho, gente, que é o bolo. Que vale mais? Sim. Então vamos lá! Eu vou falar uma coisa. Eu comi um kibe, um monte desses aqui e um brigadeiro. O brigadeiro gruda tudo nos dentes. É. Isso aqui fica tudo duro na boca. E esse aqui é o único que foi mais fácil. Eu apostaria no cupcake. Tá preparada? Qual que é a sua estratégia? Rapidinho. Comer tudo que eu quero. Beleza. 3, 2, 1 e... valendo! Gente, eu vou ter que comer isso aqui, porque elas me convenceram, entendeu? Numa mordida só. É bom? É bom. É gostosinho. E ele é bem macio também. É, ele derrete na boca. Limpa, socorro. Ó, já engoliu, viu? É muito rápido. Ó, 20 segundos. É mais difícil a coxinha. Limpa, socorro agora. É muito mais difícil. Ainda mais quando você quer comer. Gente, tudo quando você pensa que você tá num desafio, piora. Você vai passar uma linha na agulha... Você vai passar ela, sei lá, em 15 segundos. Agora no desafio, você vai demorar 2 minutos. Falando a verdade. A bolinha de queijo tá sensacional. Você vai comer as 3 bolinhas? Você não tá com fome, não? Você vai comer as 3 bolinhas? Porque, tipo, se você não for, eu tô, tipo, super a dispor a comer ela, tá? Eu não comi nenhuma também. Eba! Não. Vai, minha filha. Já foi 1 minuto. Ai, não é, não já. Deixa ela perder o tempo dela, gente. Quem quer ganhar o dinheiro sou eu. Assim nesse vídeo, que eu acho que se eu tivesse assistindo o vídeo, eu estaria com uma fome. Sim. Pegou um bolo, gente. Pegou um bolo! Quanto que é na boca, hein? 1 minuto e meio. De boa. Nossa, eu comi o bolo em 10 segundos. Eu ia falar, vocês que comeram um bolo, foi de boa? Ele é bem molinho pra descer, assim? Não, ele é suave pra comer. Sério? Ele é suave, só que, tipo assim, o problema é que ele é grande. E o que eu peguei foi o maior pedaço. Você pegou, eu não sei por que você não escolheu, você foi direto no primeiro. Eu peguei o menor, pelo menos nisso eu fui tão idiota, gente. Ai, coitada. Calma. Vai, Fábio. 1 minuto, minha linda. Já foi, vai. A menina não precisa desse desespero todo, sendo que você já tem o money e tem precisão. Eu e minha amiga Mari. Eu e minha amiga Mari, a gente precisa muito mais do que você. Seja um cliente. Come um brigadeiro, pelo menos, vai comer tudo. Ah, cala a boca, gente. A Fábio tá com vermelha também. Respira. 40 segundos, vai, minha filha. Respira. Olha, sua água tá toda cheia. Se fosse você, eu terminava. Porque tudo tem li. Olha essa batidinha, mano. É rico, tem nota de pão, não. Você vai comer essa bolinha? A menina acabou de fazer. Tem que ser legal, não. Tá pensando que dói essa cadora? Você vai comer essa bolinha aqui? 14! Tudo tem limite! 11! 3! Todo mundo! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Aê! Que isso? Vai! Mete pra dentro da boca! É, senão não vai valer, tá saindo pra fora. Agora, gente, a Sofia vai dar o resultado! A Sofia tá mais feliz do que eu, gente. Eu tô sentindo que a vitória tá vindo pra mim. Não, vai ser minha.
Eu acho que eu perdi também, porque, gente, juro, eu sou muito lerda. Tá, vai. A Lu acha que foi eu que entreguei. Gente, eu tô assim, ontem. Tudo tem limite. Vai lá. Com quinto lugar. Isso. Ai, eu acho que com 186 dólares em quinto lugar. Já é dinheiro, já. É. A Poli. Ah! Vale que fofocar, hein? Não fala nada. Gente, pensa bem, vocês três estão no pódio! Gente, foi muito acirrada essa competição. Muito! As duas tiveram, tipo assim, pouquíssimos pontos de diferença. E as três, vamos ver agora. Por quê, né, gente? Teve uma coisa que vocês três comeram e elas não. A gente não comeu. Kiwi. Bolo. Não, kiwi. Bolo. Ela não come kiwi, bolo, gente. Bolo. Você bolo! A gente já vai continuar. Vai ter uma casa de youtubers em Orlando. É. Ah.